Programa Brasil Ideal. Oferecimento Panda Brinquedos. Loja física e virtual. Acesse pandabrinquedos.com.br. E aí, boa noite, estamos ao vivo, mais um programa Brasil Ideal, direto daqui da TV Geração Z, TV GZ, para você acompanhar mais um programa especial feito para você. Já vou convidando você para acessar a nossa página lá no Facebook, facebook.com/brasilideal. Curta a página, você fica sabendo de tudo do programa, quem vai vir, quem já veio, os links. Deixe sua mensagem lá também que a gente lê. E também os nossos vídeos no YouTube, os compactos dos programas. Inscreva-se lá, youtube.com/brasilideal. Tá legal? Tá feito o convite. Vou chamar o meu convidado de hoje. Ele fez Carrossel, ator de Carrossel, fez o Davi. E hoje também faz Patrulha Salvadora. Vou chamar aqui no Brasil Ideal, Guilherme Seta. Bem-vindo, tudo bom? Obrigado. Vamos sentando aí. Guilherme Seta, vem cá, me fala, conta para nós como que você ingressou na carreira artística. Bom, eu comecei desde pequeno, assim, fazendo comerciais, publicidades. Aí com 7 anos eu peguei o esconderijo secreto. Aí eu fui com o esconderijo secreto até uns 9, 8. Aí com 9 eu peguei o Carrossel. Aí depois do Carrossel teve os shows, né? Do Carrossel, que a gente fez, foi bem legal, a gente fez uma turnê de shows. E agora a Patrulha Salvadora. Olha só, é engraçado que ele falou desde pequeno, né? Quando você fala desde pequeno, seria mais ou menos qual a idade? Você falou a idade? É, na verdade, eu peguei o esconderijo com 7. Com 7. Aí, tipo, desde pequeno. Que faz eu já tava quantos anos atrás? Vixe, de 7 anos. Quando eu peguei o esconderijo. Você tá com 11. 11 anos, então tem 4 anos. É. Quando eu peguei o esconderijo, eu nem, tipo, sabia ler direito, eu lia mal pra decorar os textos, então, aí minha mãe tinha que ler pra mim, eu tinha que decorar, aí eu falava pra ela, ela falava, tá bom assim, isso, porque... Ela ia te analisando, né? Analisando, porque eu ia tudo embolado, embolado, né? E vem cá, qual foi a sua reação quando você ficou sabendo que ia entrar em Carrossel? Vixe, foi bem divertida, porque a gente teve 5, 6 fases de teste, então aí a gente não sabia. Aí a produtora, né, lá, o sistema de dramaturgia do SBT, chamou a gente e falou, vem pra um teste, chamou as crianças que iam passar. Aí a gente chegou, foi entrar numa salinha assim de elenco, aí tava, tipo, poucas crianças, não tava criança que faz teste. Você já tinha o conhecimento que era um projeto grande, um projeto que faria sucesso? Sim, no SBT, minha mãe já tinha me explicado. Aí a gente entrou na salinha, tava achando estranho, ficava olhando pra minha mãe, tipo, onde eu tô? Aí, de repente, a moça chegou e falou, olha, eu chamei aqui vocês hoje pra falar que vocês são as crianças escolhidas pra fazer Carrossel. Meu, todo mundo começou a pular. Abraçar. Teve gente a se abraçar. Tipo, a gente nem se conhecia direito. A gente começou a conversar lá, todo mundo se abraçando, as meninas chorando. Vixe, foi muita diversão. Foi um dia especial, Foi um dia especial, teve muita alegria. A gente vai dar uma recordada, então, do Guilherme na TV, né? Tanto no Carrossel como em outras passagens também. Vamos dar uma olhada, roda aí. Adriano, você sabia que eu já me repeti o de ano? Claro que sim, Davi. Ele é o pior aluno da classe. Ah, Adriano, não fala assim. Ele é nosso amigo. É meio atrapalhado, mas é um cara legal, vai. O que levou você, o que levou a direção de escolher você como o judeuzinho? Ah, eu acho que eles me escolheram porque eu pareço muito com o Davi da novela antiga. O Davi aí na TV, né? Já passou pelo Silvio Santos, reportagem em outras emissoras, né? Sim. Como que você se sentiu? Ah, é bem legal, né? Sendo entrevistado por outras pessoas, fazendo perguntas. Às vezes você fica nervoso, por exemplo, no programa Silvio Santos. Você deu um nervoso ali, né? Na frente do patrão, né? Eu fiquei bem nervoso. Aí, tipo, eu trocava algumas perguntas, aí eu arrumava, aí ele dava risada. Eu fiquei bem nervoso. É legal que você pegou na época que ele tava com aqueles cabelinhos brancos dele, né?
aquela época. Bom, você falou que se acha muito parecido com o Davi, que fez o Carrossel Mexicano, né? Você acha totalmente parecido, um pouquinho, como que você classifica essa aí? Tem gente que fala que é pela aparência, tem gente que fala que é pelo jeito de atuar. Então, eu acho que é pelo... Vamos analisar? Vamos analisar? Vamos ver a imagem aí na tela, aí. Vamos analisar os dois Davis. Olha lá. O Davi da esquerda, o nosso Davi aqui, Guilherme Seta. O Davi da direita é o Davi mexicano. Só que o Davi mexicano é mais loiro. E você, mais doido. E agora o Davi mexicano, não sei se tem olho claro. Você já tem um olho claro. É isso aí, ó. O pessoal vai falar se é parecido ou não. Mande só mensagem também. É parecido ou não é, os dois Davis aí? Você acha que... É, muita... Bem, eu acho. A semelhança é grande. É. Muito bem. Tipo, entre eu e ele, não é muito grande, porque ele tem cabelo loiro, mas tipo, falam que eu pareço muito judeu. Entendi. E vem cá, você teve que assistir a novela Carrossel Mexicana ou não precisou assistir, ou foi só algumas cenas? Bom, quando eu fiquei sabendo que eu ia fazer o Carrossel, eu procurei, assim, o meu tio, ele também faz teatro, então ele me ajudou. Aí ele me mostrava alguns vídeos do Carrossel Antigo. Carrossel Antigo, minha mãe também, meu pai, minha família inteira me ajudou mostrando os vídeos do Carrossel Antigo, que acho que meus avós devem ter assistido, né? Aí eles me falavam, você tem que fazer isso, olha essa... Então quem te ajudava mais era a sua família, não o SBT que colocava você pra assistir. Não, o SBT não colocou pra assistir, mas é que o moço que a gente fazia workshop, ele era descendente de judeu, ele era judeu, alguma coisa assim. Aí ele falava algumas coisas, algumas frases que eu tinha que falar na novela, ele me ensinava, aí eu falava algumas frases lá, mas minha família me ajudou bastante. Muito bem. E hoje você faz o Patrulha, né? Patrulha Salvadora. Isso. Tá, você gosta? É mais do que o Carrossel? Como que... Bom, eu gosto dos dois, porque, tipo, Carrossel foi minha primeira, assim, novela que eu fiz. Que bombou. Que foi... Um divisor de águas, né? Isso. Aí a Patrulha Salvadora já muda, porque a gente ficava bastante na sala de aula, essas coisas, não tinha muita ação. Só tinha o Clube dos Cuecas, que a gente fazia lá, e a gente fingia que pegava essas coisas, sim, ladrão, fantasma. E agora é ação pra valer. Agora, né? É ação pra valer na Patrulha. Tem super poder, a gente luta contra vilões, é bem divertido. E qual que é o poder do Davi? Super pontaria. Super pontaria? Isso. Não erra nenhuma? Não. Muito bom. Quem acompanha aqui o programa Brasil Ideal sabe que já trouxemos outros atores de Carrossel, né? E também, além de atuar, também cantaram tudo. E o Guilherme, além de atuar, já vi ele desfilando, né? Você já desfilou por aí, já, né? Já. Vamos dar uma olhadinha no vídeo do Guilherme desfilando. Guilherme desfilando aí, além de ator, modelo também, né? Isso aí foi pra uma marca aí que você desfilou, né? Foi. E foi, você achou fácil desfilar? Foi tranquilo? Boa, sempre tem aquele frio na barriga, né? Mas aí na hora que entra lá pra desfilar, aí sorri, aí vira pra um lado pra tirar foto. Às vezes também vai família, meus irmãos, meu irmão, minha irmã, fica vendo. Aí meu irmão manda beijo, minha irmã também. Aí minha mãe vira pra mim tirar foto. É os fãs de carteirinha, né? É isso aí. Fã número um. E já tá chegando mensagem aqui, ó. Oi, meu nome é Alice, moro em Curitiba. Um grande beijo pro pessoal de Curitiba que tá acompanhando o programa. Queria saber... Se o Gui pretende fazer agora que as gravações do Patrulha acabou, né? Tá pedindo pra mandar um beijo pra ela, tá? Mande um beijo pra ela. Que é Gui's My Love. Um beijão. Mandado um beijo. É isso aí. O que você vai fazer agora que o Patrulha acabou as gravações? Por enquanto eu não sei de nada. Mãe que... Sua mãe que... Cuida da agenda. Manda ver lá na agenda. Manda ver na agenda, marca aquilo. É empresária, né? É. Exatamente.
Guilherme, é o seu xará, Guilherme Souza, lá de Uberaba, Minas Gerais. Um grande abraço para o pessoal de Uberaba. Como que você conseguia as gravações e com os estudos com as gravações, né? Tanto da novela quanto da série? Bom, quando eu gravava Patrulha Salvador, que agora já acabou as gravações, eu estudava de manhã, aí eu saía da escola, ia para as gravações e depois eu fazia lição à noite. Dava tempo de fazer tudo. Fazia tudo e ia bem na escola? Sim. Tranquilo? Médio. Mediano. Mediano. Tipo, mais ou menos. Mais ou menos, né? É. Ia bem mais na matéria do carrossel ou na matéria da escola de verdade? Deixa eu pensar. Pensa. Carrossel, vai. Carrossel, né? É isso aí. Pessoal lá no facebook.com/brasilideal acompanhando o programa. Um grande abraço pro Ader Martins, o Nélio Chagas, Lucinéia Silva e o Carlos de Castro também estão acompanhando aqui o programa Brasil Ideal. Queria saber de você, quando você for adulto, o que realmente você deseja de fato ser, se vai ser ator mesmo, se vai seguir outra profissão. Bom, eu pretendo continuar seguindo essa carreira de ator. É. Eu quero fazer faculdade de ator, cinema, eu gosto bastante. Você gosta de cinema? Filme de ação, essas coisas, é. Bem legal. Pretendo continuar sendo ator. Então vai seguir a carreira. Seguir a carreira. É isso aí, ator de sucesso. É. E cinema, né? Cinema. E que tipo de filme que você gostaria de fazer? Ah, que sei gênero? Lá, eu gosto bastante de ação e aventura. Ah, é? É bem legal. Então me diga aí um filme que você curte assistir, que existe hoje aí. Ah, que eu gostaria de fazer? Não, o que você gosta de assistir hoje? O que você assiste? Tem um monte. Deixa eu ver. O que vem na cabeça? Eu gosto do Piratas do Caribe. Piratas do Caribe. Eu gosto bastante de assistir. Muito legal. Você faria um estilo desse filme? Faria. Fácil, né? Sim. Bom, chegou a hora do quadro Pergunta no Escuro. É, aquele quadro que você estava meio pensativo aqui agora. Ixi. Há pouco, né? Pergunta no Escuro, convidado da semana anterior, deixa uma pergunta pro próximo, mas sem saber quem é, por isso que é Pergunta no Escuro. Então, temos uma pergunta no escuro para o Guilherme, vamos ver qual que é aí. Você é a pessoa que eu não sei quem é. Quantos anos você tinha quando deu o primeiro beijo? Pergunta no escuro, feito pela Juliana Oliveira, lá do The Noite. Um beijo para você, Juliana. E como não sabe para quem que é, né? Então, tá aí a sua pergunta. Se você já deu um primeiro beijo ou não, então aí agora você olha pra câmera e dá a sua resposta. Bom, eu não tenho namorada, é. Porque quero aproveitar a vida de criança. Claro. Porque a menor parte da vida, quero aproveitar ser mesmo criança. Mesmo porque você tem só 11 anos, certo? Sim. Nunca fui pra matinê, essas coisas, nunca. Então ainda? Ainda não. Ainda não. Quero aproveitar a vida de criança, brincar e tá ser certo. Feliz. Tá certo, toca aí. Olha... Quando a gente é criança, a gente quer crescer, mas quem é criança, aproveita a vida de criança, porque depois que cresce, quer voltar a ser criança, viu? É bem por aí. E olha só, agora eu vou dar um recado para você que está nos assistindo e pergunto qual que é a criança que não gosta de um brinquedo, não é? Você não gosta de um brinquedo? Eu gosto, lógico. Então, tem que gostar, né? Então, seja aniversário ou datas especiais, a Panda Brinquedos está sempre pronta para lhe atender com uma grande variedade. Lá você encontra jogos de tabuleiros, games, bicicletas, malas e bolsas, brinquedos educativos, escolar e muito mais. Lá na Panda Brinquedos o preço é bem baixinho, viu? Então você tem duas formas para comprar, muito fácil. Uma é pelo site www.pandabrinquedos.com.br com a entrega para todo o Brasil e com todos os detalhes no próprio site. Ou também na loja física, lá na rua Aracê, número 11, na Vila Formosa. Mais informações, com mais detalhes, pelo telefone 0-11-2592-1950. Anote aí, 2592-1950. Então, na hora de comprar brinquedos, procure a melhor opção, a opção mais barata. Panda Brinquedos é aqui a apoiadora do programa Brasil Ideal, nossa parceira aqui de 2014. Muito bem. Lá no Facebook, você vai curtir na nossa página, facebook.com/brasilideal. Curta, deixa sua mensagem também. Vou perguntar para você, você gosta de festas, de se fantasiar, festa fantasia? Gosto bastante. A minha,
A minha festa de aniversário foi dos anos 80. Eu não lembro, era aquelas calças quadriculadas. Você fez uma lambreta, sim. Anos 80, por aí, alguma coisa assim. Ah, não. Ah, 1900 bolinhas, essas coisas. Meu anos 80. Deus do céu. Ele fala, meu Deus, eu passei por esses anos, eu tô me sentindo boa aqui. Não, verdade. Era anos 70, 80, 60, não lembro, mas fez eu gosto bastante de época, fantasia. Né? É, de época. Tem festa. Tem aquela festa que chama Festa do Ridículo. Festa do Ridículo. Você vai todo fantasiado, todo feio. Festa todo de, estragado. É, festa de Halloween também, é bem legal. Eu gosto bastante de festa. Tem uma foto sua aqui, fantasiada. Eu quero que você fale sobre essa foto. Vamos colocar aí na tela. Aí. Olha lá. Ah. É você ali? É minha tá irmã. Tá diferente, hein? É. E do seu lado, quem é? Minha irmã. Sua irmã. É. Vocês estão de Crepúsculo? É. É um Eduard e a minha e a Bela. Bela e o Eduard. Bom. Você, foi o quê? De Halloween ali? Não, o que eu me lembro acho que foi a festa do meu tio, que ele fez tema, fantasia. Aí meu pai, ele tinha uma capa de vampiro. Meu pai foi tipo o Drácula. O Drácula. Com uma capa grandona. Uhum. Eu, do mini vampiro, minha irmã também. O meu irmão com uma roupa vermelha, tipo bebê Drácula. E a minha mãe também foi fantasiada de vampiro. Aí a gente chegou lá, meu pai embrulhou todo mundo na capa, só ficou a cabeça do meu pai e da minha mãe pra fora. Aí na hora que a gente chegou lá na casa do meu tio, meu pai abriu a capa, aí a gente saiu tudo... Saiu todo assim, mundo? Todo mundo saiu assim. Até todo mundo saiu assim, de todo mundo de vampiro. Meu pai tinha uma capa grandona, uhum. Aí ele abriu assim, eu e minha irmã a gente saiu assim, que nem vampiro. Se tivesse legal. Efeito especial, saia até morcego, vixe, né? Vixe, este é o Você Sabe, que tem um apoio lá do Aldo Hair. Você pode entrar em contato com eles no 2523-1735. Aldo Hair, que apoia o quadro Você Sabe. Um grande abraço também pro Robson, lá do Aldo Hair também, tá legal? Muito bem, eu ia te chamar de Davi. Muito bem, Guilherme. O jogo Você Sabe tá valendo um troféu. E nós temos um ranking, tá? Certo. Quem superar nesse ranking aí no final da temporada, ganha esse troféu, é o ranking que a gente vai mostrar agora. Em primeiro lugar aí tem Thunder Band, Priscila Alcântara, Matheus Ceará, Felipe Brusque e Marcelo Giovanni com 80 pontos. Eles estão na frente valendo esse troféu do Você Sabe. Será que você ganha esse troféu? Vamos ver, né? São quatro imagens, três pontuações diferentes, 50, 25 e 10 pontos. Você pode escolher qualquer ordem, porque você não sabe a imagem que vai vir, tá? Cada pontuação tem seu tempo e só a pontuação negativa caso você erre ou não souber a imagem, tá bom? Na primeira imagem, você quer jogar 50 pontos, 25 ou 10? Vamos 50. Já vai com 50? Já vou 50. Vamos muito ver. Bem. 50 pontos, você tem 5 segundos para responder. Eu sei. Isso tá. Aí, já sabe, tá vendo? Você já sabe, né? Valendo 50 pontos em 5 segundos, você sabe? Eu sei. Nossa, rapaz. 50 pontos tá valendo. Se errar, perde 25, hein? O que é aquilo lá? Patins. Patins? Será que é patins? Olha lá. Patins! Acertou! Aí. 50 pontos. Começou com o pé direito, começou com patins direito. Muito bem. É isso aí. Olha lá. Começou bem, 50 pontos. Você certo. Tem mais três imagens. Você tem duas de 10 e uma de 25. Você vai jogar qual? Certo. Duas de 10. É. Pode ser mais uma de 50? Não, 50 já foi. Ah, quer bater 200 pontos aqui? Deixa eu ver. 10 ou 25? 25. 25 pontos? 25 pontos, você tem 7 segundos. Se errar ou não souber, perde só 5, tá bom? Tá. Então valendo 25 pontos em 7 segundos, você sabe? Eu sei. Olha, será que ele vai ser o campeão aqui do Você Sabe? Tá indo bem, hein? Vamos ver se ele vai saber essa resposta, vai lá. Retrovisor. Será que é retrovisor? Vamos ver. Retrovisor! 25 pontos você jogou, é isso? É. 25 pontos! Aê. Caramba, tá indo bem, hein? Tá indo bem. Agora sobrou os pontos menores, já ganhou os maiores, né? Já. Agora sobrou os 10 pontos, tem mais duas imagens. Você tem 10 segundos para analisar, valendo 10 pontos. Em 10 segundos, você sabe?
Agora são pessoas. Quem são essas pessoas? Eu quero ver se você sabe mesmo. Ixi. Ainda bem que você jogou os pontos maiores lá atrás, hein? Ainda bem. Olha lá, e o tempo tá passando. Será que ele vai saber? Putz. Pelo putz, não sei não, hein? Sabe ou não sabe? Chuta. Chuta. Toma um chute em mim aqui, senão dá. Chuta. O quê? Vou contar o tempo, hein? Eu vi esses dias, não sei. Ah, não sei. 5. 4. Chitãozinho? Não, não. Nada a ver. Respondeu. Chitãozinho, Choró? Vamos ver quem é. Nada a ver. Nossa. Fernando e Sorocaba. Ah. Olha, eu quero ver. Eu quero ver a pessoa nada. Que vai acertar tudo aqui, porque ninguém acertou todas. Eu nem conheço nada de sertanejo, eu vou saber quem é Fernando Sorocaba. Fernando Sorocaba. Tipo, não, eu até sei, mas... Não lembrou quem é. Né? Por não imagem, lembro. Não. Perdeu 5 pontos aqui na imagem. Só 5 pontinhos. Vamos ver se recupera nesse último agora, tá? Certo. Tem mais 10 pontos pra concorrer aí em 10 segundos. 10 segundos, você sabe? E sim. Agora? Opa, foi rápido, deve saber mesmo, hein? Coruja. Coruja? Tem certeza? Certo. Posso perguntar? Pode. Vamos ver se ele soube mesmo, vamos lá. Coruja, mais 10 pontos pra ela, foi super bem, hein? É. A nossa produção aqui de 30 pessoas tá fazendo o cálculo da sua pontuação final. A nossa voz do além vai dizer sua pontuação final. Pode dizer, voz do além? 80! Aê! Muito bem, tá lá em primeiro lugar. Tá concorrendo ali nos primeiros, aê, hein? Tá empatado. Nossa, se não tivesse errado, vamos ver. O Fernando Sorocaba. Ô, Fernando Sorocaba, agora você vai chegar em casa e vai ouvir Fernando Sorocaba. Ah. pra nunca mais esquecer, meu né? Meu Deus. Gostou quase. Do joguinho? Gostei. Foi bem. Foi. Chegou quase lá. Quase. Quero ver se alguém ainda vai acertar todas. Todos aqui, os que chegaram a 80 pontos erraram só uma, que nem você. É. Tá vendo? Agora, pra desempatar, a gente vai ver quem respondeu mais rápido. Então vocês são um forte concorrente, hein? Forte concorrente. Bom, Guilherme, deixe seu recado aí para os seus fãs e quem te assiste aqui no programa Brasileiro. Bom, eu agradeço muito quem está me assistindo, eu agradeço muito o carinho dos meus fãs, que fazem os fã-clubes, que me acompanham todo o tempo. E muito obrigado por estar acompanhando o Brasil Ideal. Muito obrigado você também pela sua presença, super simpático, obrigado. Talentoso. Semana que vem estamos de volta com mais um programa Brasil Ideal. Obrigado por estar nos acompanhando. Até semana que vem. Vamos.